particular. Bilbo, man. What am I doing? Ataca o meu corpo, isso é um absurdo. O juiz vai apitar, ele não pode ser expulso. Gosto quando ele faz gol e entra com bola e tudo. As novinhas estão querendo um jogo particular. Ah, como tá levou, Miss François Chavis. Bonjour, I love the French fries. Yeah. Honest when I tell you that you... As novinhas estão querendo um jogo particular. Another one? Yeah. For the spring. That's enough.